Galera, mais um vídeo aqui pra vocês. Eu vou deixar o like no canal. Só pra lembrar que eu não tenho outra conta, não tenho minha conta original. Então, já vai deixando o like e se inscrevendo no canal. Me ajuda aqui, cara. Oh, me ajuda aqui, cara. Não vem ajudar, ó. Humilde, é humilde. Então, vai deixando o like. Mas eu tenho minha arma. Eu vou do lado desse canto. Não parece daqui. Bom trabalho. Trocou. Bora lá. Meu Deus, não tô morrendo, não. Tô aguentando. Primeiro combate. Meu Deus. Eita. Oh, não, não queria mandar pedido pro cara. Toma, perdeu, vem aqui. Toma, toma, na cara. Isso que dá, não queria vir ajudar. Minha senha está meio estranha. Seis, cinco, quatro. Boa. Opa. Ai, tá me confundindo todinho. Ai, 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 ai. Sei que é daqui. Cruz. Primeiro abate. Depende de mim agora. Abate duplo. Só de mim. Abate triplo. Ah. Aí. Oh, live, né? Agora sim, aleluia, valeu. Vou pedir aqui uma granada. Quero ver se os caras são humildes. Os caras não compram, mano. Os caras são muito mal. O Diesel. Eu o Diesel. Fez a limpa.
Bora minha tropinha. Tô mandando bem. Eu queria comprar uma metralhadora. Vou comprar. Eu comprei uma granada, acabou indo primeiro. Eu não comprei gel. Meu Deus, que ciência é essa? Primeiro abate. Tá limpa. Boa, tô bem, tô indo bem. Tô indo mal aqui, Tô indo. Bom, tenho o clá. Então vou só com a minha sensível, né? Tô muito apelando. Não sei se tô apelando de perto, acho que tô apelando em média distância. Meu Deus! Ah, não! Meu Deus! Pelo menos tem bastante dinheiro. Só depende de mim, Depende só de mim, mano. Esse mapa é horroroso pra mim. Problema nem minha jogabilidade, minha ciência. Falo logo na cara. Já sobrou dinheiro. Manda comprar que eu compro. Bora, gente. Tudo bem. Meu Deus! Primeiro abate! Eu fiquei nervoso agora. O cara fica mirando em mim. Ele vê que eu sou pobre. Ah, perdemos, tropinho. Esse cara não vai dar conta de nada. Oh, perdemos já. Não vai dar, não tem mais nem kit pra ir lá. Tinha Loki. Meu Deus. Que horror. Vou entrar agora pra minha outra conta. Next. Falou, galera.